Aonde foi sem minha permissão? Eu poderia mentir, mas eu não vou fazer isso. Eu fui ver a Vitória. O que foi que você disse? Que foi ver essa mulher? Você me traiu, Tomásia! Eu jamais traí a senhora. Eu tenho sido fiel, mesmo a senhora não merecendo. Eu não vou suportar que você me falte com o respeito. Vá embora imediatamente desta casa, você me escutou? Mas com muito prazer. Nada me fará mais feliz do que não voltar a vê-la. Está vendo esse envelope? Dentro tem uma grande quantia que a Vitória me deu. E além disso, ela me ofereceu trabalho e eu vou aceitar. Só que eu irei com a consciência tranquila. Vou agora mesmo procurar o padre João Paulo e contar tudo o que eu suspeito. Porque não é normal que toda noite a senhora grite com os mortos para que a deixem em paz. E tem coisa muito pior. Eu estou convencida de que a senhora tirou a vida do seu Otávio. Porque ele estava decidido a ir ao seminário contar para o João Paulo que a Vitória estava grávida dele. Acabou. Acabou. Eu fiz isso porque ela merecia. Como todos os que eu tive que calar antes. Porque eles mereciam. Eles mereciam. Você jurou diante de Cristo que jamais diria nada. E por ter faltado com esse juramento, tive que calar você. Será que nunca entendeu que minha missão é exterminar os pecadores do mundo? Agora tenho que ver o que faço com você. Eu cuido disso. Por onde você entrou? Isso não importa. E sim que essa é a oportunidade que eu estava esperando. Para provar que eu posso servi-la incondicionalmente. Me deixe ajudar a senhora. Se me ajudar, você pode ficar com todo esse dinheiro da Tomásia que está ali. Aceito. Mas fique sabendo que não é dinheiro o que eu procuro. Mas então, o que quer? Servi-la. Por que essa insistência? A senhora é muito religiosa e lembra os meus pais. Mas principalmente porque a senhora e eu sabemos que os pecadores devem ser castigados. De onde você tirou essa ideia? Como sabe que eu penso assim? Não me faça perguntas. Se conforme em saber que pode ter ao seu lado um empregado mais fiel. Está bem. Você vai trabalhar para mim. Mas isso será uma prova. Se me convencer, você fica. Ou então irá embora. E outra coisa. Jamais abrirá a boca sobre o que você viu. Para que não duvide de mim, me tornarei seu cúmplice. Eu mesmo vou queimar o corpo dessa pecadora. Porque com certeza a alma dela já deve estar queimando no inferno. Tomásia, sua alma vai arder no fogo eterno do inferno, como seu corpo está queimando agora.
A senhora está bem? Sim, eu estou bem. Eu imagino que também se apavore ao ver o fogo. Eu falo pelo seu rosto. O que foi que aconteceu? Foi um acidente. Um acidente que eu nunca vou esquecer. Nunca vou esquecer. Rápido, pra cirurgia. Ferimento à bala. Por favor, eu vou pedir pra você me informar como ela tá. Como Só tá pode o vir quadro até dela. aqui. Por favor, você me informa. Por favor, pelo amor de Deus, licença. você me informa! Rápido, tem que ser rápido! Olha, gente! Meu pai, por favor, ministrar! Por favor! Familiares da senhora Regina Monterrubio? Somos nós. Eu vim informar que conseguimos tirar a bala e que não atingiu nenhum órgão vital. E ela vai se recuperar normalmente. Ai, bendito seja Deus. Graças a Deus. Mas e o meu pai? Eu lamento, mas infelizmente o Sr. Gonçalo não teve a mesma sorte. Não. Ele está muito mal e precisam se preparar para o caso dele não sobreviver. Não. Ai, meu irmão. Eu tô tão atordoado que ainda não acredito em tudo que aconteceu. Sim, mas nós pegamos a Josefina. Ela esteve assim de conseguir escapar. Sim, mas como a Constança mesma disse, eu acho muito estranho que ela soubesse a hora e o lugar do casamento. Quem foi que disse? A cerimônia era um ato público. Pode-se saber de muitas formas. Eu não sei, Jerônimo, não sei. O Gonçalo e a Regina fizeram tudo com tanta discrição. E, na verdade, eu quero dizer uma coisa, que Deus me perdoe. Mas, pra mim, tá claro que alguém passou a informação pra Josefina. Bom, e quem você acha que A foi? Roberta. A senhora está consciente de tudo o que fez. Por razões óbvias, não pode sair sob fiança. E será transferida hoje mesmo para o presídio. E o julgamento? O julgamento vai acontecer enquanto a senhora estiver presa. Claro. Eu esqueci que nesse país a gente é culpado enquanto não se provar o contrário. O que acontece é que a senhora já cometeu muitos crimes. E será muito difícil que possam absolvê-la da sua culpabilidade. Na verdade, não encontro outra maneira de justificar que a Josefina estivesse sabendo de coisas tão secretas, ainda mais sendo uma foragida da justiça. Como foi que ela soube, Jerônimo? Não. Essa mulher é muito hábil. Não me surpreende nada que vem dela. O que me deixa desconcertado é a sua teoria. Olha, a Josefina atirou no noivo da Roberta, meu irmão. E agora atirou contra a mãe dela. Você acha que a Roberta faria uma aliança com a Josefina? Eu sei, pode ser que você tenha razão. E talvez eu esteja errado. Mas é que a Roberta não me inspira confiança. Eu não confio nada nela.